Pessoal, então, como eu e o professor César havíamos prometido para vocês, nós montamos aqui uma rede que ela tem então a Profibus DP saindo do CLP, ela tem Modbus RTU quando passa pelo gate da Novus e vai controlar os inversores da Schneider com o protocolo Modbus RTU. Então, eu vou fazer aqui uma visão geral de tudo que foi feito aqui. Então, não, tudo isso aqui foi. Nós desenvolvemos aqui na lousa aqui. O senhor César, se quiser mostrar lá, pode ficar à vontade. O CLP está como mestre da rede. Aí nós temos o DigiGate, que é um escravo do CLP, porém ele é o mestre dos inversores. Então, os inversores, eu tenho dois escravos na rede. Nós iniciamos com o primeiro inversor com o endereço 7, o segundo inversor com o endereço 15. Configuramos o Isso. DigiGate. Então, a rede, a estrutura dela é essa. Isso. Nós desenvolvemos. É, lembrando que nós poderíamos ter pendurado mais escravos aqui, né? Nós não tínhamos mais escravos, então colocamos aqui o resistor de terminação aqui no último inversor, para evitar ruído na rede, né? Se fosse continuar Era mais um só escravo. continuar ali, pendurar mais um escravo, alterar outro endereço, né? Nós estamos usando o endereço 7 para o inversor e 15 para o outro. E agora vamos ver o que era um projeto, estava no papel, gerou um produto com muito conhecimento para nós todos aqui. Então, vou mostrar para vocês aqui, né? O professor César vai mostrar aqui a partida dos motores, né? Então nós temos aqui esse inversor com esse motor e esse inversor com esse motor. E a conexão da rede, nós fizemos ela aqui a partir aqui da saída do DigiGate, tá? Então aqui está saindo os dois escravos na rede. Legal. Professor, fica à vontade ali. Eu vou tentar aproximar aqui. Pessoal, é muito importante isso aqui, tá? Isso, lembrando que tem que alterar o bit 14 de controle para. Se ele estava 1, tem que vir para 0. Aqui está 1, tá? O status dele está 1. Agora eu vou para 0 e vou partir o escravo 1. Vamos lá. Escravo número Número 15. 7. É o 7. Esse é o escravo 7, Ah, eu é o vou partir 7. isso. Tá. Eu vou partir o escravo 7. 6. Sequência de acionamento. Agora eu vou aqui, vou mandar o comando 7. Opa, comando 7. Aqui vai. Tava 0, vira 1. Comando 7. Manda. Agora tá 1, vou para 0. Agora F para partir. F, né? Que eu vou dar aula pra... Isso. Partiu. Partiu. Agora, vamos partir o outro motor também? Vamos partir assim inteiro. Agora nós vamos para o segundo motor. Mesma coisa, sequência 6, o controle é o mesmo. Tá 0, vem 1. 7. Tá 1, vai para vira 0, bit 14. E F para partir. Do bit, né? O bit tá 1 e. Partiu o segundo motor. Motor. E é interessante, pessoal, ver o seguinte, que aqui nós temos também a palavra de status, né, professor? Que é a 272, né? Isso, 272. Que é o status que, se houver alguma falha na rede, através dessa palavra aqui a gente consegue identificar qual que é o escravo que caiu, qual a falha que está acontecendo, para poder identificar e dar manutenção na rede através dessa palavra de status. Deixa eu mostrar agora Não. fazer a reversão. Vamos Vou fazer fazer um reversão. comando de reversão aqui. Ok. Escravo 15. Comando de reversão 80. 80F, né? Vai lá, mostra o escravo 5 e vou dar o comando de reversão. Não esqueça de mudar o bit de estava 1 vai para 0. Vamos ver como que ele fica. Isso, isso. legal. É legal, pessoal. É importante agora ver como é que ficou a configuração do DigiGate, né? O mapa de entrada, saída, que isso aí é fundamental para funcionar essa rede. Então, o professor César vai abrir o DigiGate aqui, ó. Dê uma olhada com muita atenção nisso,
que aqui está o segredo dessa rede aí. A gente usou a configuração de gate, a versão 1.702. Ok. Aqui as configurações de comunicação da rede Modbus. Nós paramos, fizemos 9600 tanto aqui, colocamos 9600 aqui, fomos colocando 9600 no... O inversor também, nos escravos, né? Tem que ter a mesma velocidade de transmissão de dados. Ok. Teve um Profibus agora, endereço Profibus. Profibus. Endereço Profibus. Ele é 10 no Profibus, né? Ok. Agora é uma entrada de dados. E tá aí. Pessoal, entrada de dados. Então aqui tem as palavras que nós estamos lendo, né? Então tá lendo lá 8604, que é RPM do motor. Isso. 3204, que é a corrente. Observa que estamos repetindo aqui as palavras, porque estamos fazendo a mesma leitura dos inversores, tanto lendo corrente quanto velocidade. Inclusive nós deixamos aqui, ó. Nesse aqui, tá mostrando meio ampere, né? Deixa eu mostrar aqui. E aqui tá mostrando o inversor que tá em 60 Hz. Então quando a gente vai ver aqui? A gente vai ver aqui. Vou mostrar o meio ampere. O meio ampere tá aqui, que seria o 5.05. Tá. Aqui tá mostrando em RPM, então. Como a gente tá dando, inverteu a rotação, ficou 1.800, né? O 1.799. Aqui é o RPM. Então esse valor 5 e esse 1.799 são valores que nós estamos lendo do inversor, ok? Você quer mostrar de onde a gente pegou essa informação? Isso, essas informações, pessoal, de. Essas informações aqui, ó. Só um minutinho que eu vou focar aqui. Isso aqui, da onde que isso saiu? Saiu desse material que nós temos aqui. Nós pegamos um arquivo na internet que tem todas as palavras de comando desse inversor. E daqui a gente conseguiu entender o que cada palavra fazia, né? O comando. E daí podemos tirar, então, a informação para colocar no DigiGate. Então, teve bastante... Por exemplo, aqui, ó. 3201 aqui, ó. A gente usou o 3204. Que é de corrente, que é lá embaixo. Isso. Tá vendo? 3204. Aqui, ó. 3204, ó. Motor Current. Então, 3204. Isso mesmo, ó. Ah, corrente do motor aqui, ó. Isso. 3204, a gente tá vendo justamente essa informação. Exatamente, corrente do motor. Corrente do e aqui motor. Na frente ele mostra como que ele. Tá aqui, ó. Qual que é a unidade aqui, que ele vai dar, né? Ó. Tá com o mouse aqui, em cima? Aqui, em ampere, aqui, né? Isso. Isso, 0,1 ampere. Isso. Maravilha. Beleza? Então, pessoal, deixa eu tirar o zoom aqui, porque aí você já. A gente gostaria de dizer para vocês que foi um trabalho muito gostoso, desafiador. A gente teve isso aqui em mente, mentalizando isso aqui. O importante é você mentalizar o que quer fazer e suar a camisa, né? Muito estudo. Então, estamos muito felizes, né? Porque para nós foi um grande aprendizado. A proposta nossa é replicar isso nos cursos do Senai, com mais videoaulas e continuar, né? A proposta é agora fazer ASE, colocar ProfNet, DeviceNet, Ethernet IP. Então tem muita coisa pela frente aí. Então continue acompanhando a gente aí. Lembrando os manuais, hein? Nunca esqueçam de manuais. Exatamente, né? Os manuais estão aqui, ó. O senhor bem lembrou aí, né? Aqui está o da Novos, que nós usamos muito, até com orelha já. O do inversor também com orelha, tanto que nós usamos. E aqui também a parametrização do inversor, né? Então tá tudo funcionando. Quer falar alguma coisa? Vou mostrar uma falha. Vamos gerar uma falha aqui, ó. E ver a palavra de status. Eu quero desconectar o cabo. O professor vai desconectar o cabo do inversor e vamos gerar e ver a falha na palavra de status. Vamos ver. Foca. Olha lá, apareceu. Escravo 15. E essa falha aqui, olhando o manual, ele fala que houve perda de conexão com a rede. Esse 1 aqui é da parte lá da... Bom, o motor parou, né? Por quê? O motor parou, o inversor entrou em falha. Essa falha significa que houve falha na rede Modbus. E o inversor está parametrizado para parar a rotação do motor quando ele perder a comunicação. Existe um parâmetro também que você pode setar no inversor. Caso ele perca a comunicação, ele continue. Só que existe o risco, né? Você perder a comunicação, o motor continuar rodando, risco de acidente.
Bom, pessoal, então, até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo aí. E muito serviço pela frente, ok? Tudo de bom. Obrigado. Até mais.